Olá, tudo bem? Vamos começar mais um ATPC de Ciências Humanas e Sociais Aplicadas. É a quinta parte, né? Eu sou a Viviane, PCNP de História. Vamos dar início, então. A pauta de hoje é retrospectiva da ATPC anterior, dos um pouco da Feira de Ciências. A retrospectiva nada mais é que lembrar que nós falamos um pouco das competências socioemocionais, falamos um pouquinho sobre as habilidades essenciais das disciplinas, lembrando que fizemos uma webconferência com diversos professores dizendo sobre a pandemia e boas práticas. Depois a gente vai ter uma leitura inicial feita por mim. Já vou até pedir desculpa, porque quem ia fazer essa leitura era a professora Carmen. E, infelizmente, meu computador está muito ruim e eu não estou conseguindo colocar o vídeo da professora Carmen aqui. Então, eu mesma vou fazer essa leitura. Inclusive, estou baixando aqui para a gente fazer pelo celular. Depois a gente tem um vídeo de sensibilização, que eu vou explicar um pouco sobre ele. O tema de hoje é Educação Especial e as Adaptações para a Área de Humanas. A gente tem um texto de leitura indicado pelas meninas da Educação Especial e no final uma avaliação, ok? Vamos lá? Estou um pouco rouquinha, mas vou tentar. A leitura inicial chama-se Diversidade, do Braulio Bressa. Vamos lá. Diversidade, Braulio Bressa. Seja menos preconceituoso, seja mais amor no peito. Seja mais amor, seja muito amor. E se mesmo assim for difícil ser, não precisa ser perfeito. Se não der para ser amor, seja pelo menos respeito. Há quem nasceu para julgar, há quem nasceu para amar, e é tão difícil entender em qual lado a gente está. O lado certo é amar. Amar para respeitar, amar para tolerar, amar para compreender. Que ninguém tem o dever de ser igual a você. O amor, meu povo, o amor é a própria cura, remédio para qualquer mal. Cura o amado a quem ama, o diferente e o igual. Talvez seja essa a verdade, que é pela anormalidade que todo amor é normal. Não é estranho ser negro, estranho é ser racista. Não é estranho ser pobre, estranho é ser elitista. O índio não é estranho, estranho é o desmatamento. Estranho é ser rico em grana e pobre de sentimento. Não é estranho ser gay. Estranho é ser homofóbico. Nem meu sotaque é estranho. Estranho é ser xenofóbico. Meu corpo não é estranho. Estranho é a escravidão, que aprisiona seus olhos nas grades de um padrão. Minha fé não é estranha. Estranha é a acusação, que acusa, inclusive, quem nem tem religião. O mundo, sim, é estranho. Com tanta diversidade, ainda não aprendeu a viver em igualdade. Entender que nós estamos percorrendo a mesma estrada, pretos, brancos, coloridos, em uma só caminhada. Não carece de visão por raça e religião, nem por sotaque, paciente. Seja um homem e mulher, você só é o que é, por também ser diferente. Por isso, minha poesia, que saiu aqui do meu peito, diz aqui que a diferença nunca foi nenhum defeito. Eu reforço esse clamor. Se não der para ser amor, não seja, seja que seja ao menos respeito. Poesia maravilhosa do Braulio Bressa. Espero que tenham gostado. Bom, a sensibilização. É um link do YouTube, eu não coloquei, como eu disse, os vídeos estão horríveis aqui, a internet,
Mas eu deixei o link porque, primeiro, eu acho que esse vídeo é legal você assistir, você e você. Acho que para refletir, para sensibilizar, para entender um pouco da educação especial. Quem já assistiu vai se emocionar novamente, porque eu me emocionei. Mas após assistir, eu acho que seria legal a replicabilidade e se sentir corresponsável quando a gente fala em alunos com deficiência, quando a gente fala em educação especial, ok? Vamos continuar? Assistam, que eu vou cobrar. Aqui é o painel da diretoria. Acho que quem já esteve na sala de educação especial, junto com as supervisoras Tereza, Silvia, PCP, Grazi, sabe, deixa eu voltar, porque ele sempre pula esse slide. A gente vê que é um painel feito, muito bem feito, com muito trabalho, né? Eu lembro de quando eu era coordenadora, elas com esse monte de material não entendia nada. Quando ficou pronto, eu fiquei maravilhada, achei lindo. Só que também não entendia. Então precisa a gente pegar a especialista Grazi ou qualquer, ou as supervisoras, ou qualquer pessoa que entenda, uma professora da sala de recursos, para explicar cada tópico que existe nesse grande painel, que vai falar de parcerias, de deficiências, do que a gente acha que sabe, o que a gente não sabe. Então, quando vocês forem à diretoria, eu acho que vocês vão ser muito bem acolhidos, porque além de uma biblioteca bem bacana, nós temos esse organograma, né? E nós temos também as meninas que são super sensíveis e, além de tudo, no dá uma balinha pra gente. Olha que belezinha. Aproveita e dá uma passada lá, sim. Para isso, existe a legislação. A resolução 68, o que dispõe sobre o atendimento educacional aos alunos público-alvo da educação especial no ensino estado. Artigo 3º. São considerados públicos, público-alvo da educação especial para efeito do que dispõe a presente resolução, os alunos com deficiência, DI, DA, DV e DF. 2. Segundo, transtorno de espectro autista, TEA. 3. Altas habilidades ou superdotação. Essa instrução da CGEP, também de 14 de janeiro de 2015, ele dispõe sobre esse artigo, onde discorre o quê? Que todos somos iguais e todos temos o direito à educação pública, ok? O que é importante? Entender que os alunos também, com algumas dificuldades como TDAH, dislexia, descalculia e outros, e doenças mentais, que é a depressão, síndrome do pânico e a esquizofrenia, que a gente tem pouco, né? Pouco na escola, também precisam de uma aprendizagem diferenciada e de um olhar diferenciado, não só do professor, tá? Deixa eu voltar, porque ele pula o slide. O que seria interessante nós, professores, nos perguntarmos o quê? Primeiro, pensando nos alunos com deficiências, que têm a resolução lá, e pensando nesses que têm dificuldades e transtornos de aprendizagem. Nós, professores, estudamos de que forma um aluno com dificuldade de aprendizagem aprende? Nós oferecemos estratégias diferentes? Nós investigamos por que que aquele aluno não aprendeu? Então, fica aí a reflexão para os professores, para a gente poder fazer um plano de adaptação curricular para nossas aulas, pensando nessas três questões. Se você pensa nessas três questões, eu garanto que você consegue fazer um plano para qualquer disciplina, qualquer área, e também você vai conseguir com que esse olhar diferenciado você vá buscar o porquê que ele precisa dessa adaptação, ok? Bom, as parcerias, isso é muito importante. Naquele painel tem várias parcerias, principalmente quando a gente fala também da parte médica, né? Que também eles vão precisar. Mas a escola é, assim,
Parceria, grude, amigos para sempre. Professor especialista e professora da sala regular. Devem fazer a TPC juntas, devem não só ter encontros de corredor, não, tem que sentar, falar sobre o aluno, falar como o aluno é dentro da sala de aula, trabalhar esse aluno, porque ele vai estar no contraturno com a professora. Como vai ser feita possíveis readaptações dessas habilidades, como que ela vai trabalhar em sala de aula regular e na sala de recurso. Então, assim, elas vão ter que estar muito próximas. É difícil? Muito. Muito porque nós contamos com 35 professoras apenas. Porém, a gente liga, hoje em dia a gente faz videochamada, a gente procura participar das reuniões com a PCNP Grazi, a gente procura trabalhar com as escolas que nos procuram. Então, eu acho assim, que não tem, não é nada difícil só porque está remoto. Pelo contrário, agora que você pode achar e contribuir com várias pessoas e várias escolas ao mesmo tempo, ok? Então, é super interessante essa orientação que vocês recebem e que vocês têm que repassar dentro das escolas, que são as unidades escolares que têm ou não sala de recurso. Vamos lá. A adaptação curricular envolve aprendizagem. Aqui ele diz que cada um de nós é um ser humano diferente. Este fato é comprovado não apenas pela impressão digital, que é única, mas pelas características individuais de aprendizagem. Você quer um exemplo? Duas crianças que receberam a mesma formação e informação na mesma escola, com os mesmos professores, podem entender o mesmo assunto de maneiras diferentes. A vivência diária, os valores, o apoio emocional da família, e principalmente as habilidades cognitivas inatas do indivíduo transformam cada um de nós em um ser único com relação à aprendizagem. Todas as crianças sabem muitas coisas, só que umas sabem coisas diferentes das outras. Vindas de universos culturais diferentes, as crianças sabem coisas diferentes. Então, uma vez. Por quê? É o que a gente sempre fala. Quando a gente trabalha com um aluno, entre aspas, sem dificuldade neurológica. Ele vem com um sotaque diferente, uma linguagem diferente, e os que também têm, né, os deficientes, que têm o TEA, que eles também vêm de outros estados que eles vão ter outra cultura diferenciada. Então, a gente precisa valorizar isso. De repente, é nisso que a gente pega. Né? Então, muitas vezes a gente tem que entender que o aprender não é um único. O aprender de uma forma só é um aprender errado. Porque se eu tenho uma sala de 40 alunos diferentes, cada um vai aprender de um jeito. Várias vezes a gente tenta ensinar a mesma matéria do mesmo jeito durante anos e ninguém aprende. Para a gente está tudo certo. Mas na hora do colega explicar para o outro, ele aprende muito mais. Por quê? Porque o outro explicou de uma outra forma, tá? Os pares se explicam bem. Quando a gente fala em educação especial, quando o aluno vai para a sala de recurso, é aí que ele consegue aprender, porque a professora entende a linguagem que ele precisa escutar. Ela entende a dificuldade que ele tem de aprender. Então, ninguém é igual, graças a Deus. Cada ser humano é cada qual. É um ser humano único. O que que envolve, né, adaptação curricular como avaliação? Porque a avaliação, em qualquer forma, ela não é excludente, ela é includente. A avaliação, ela é a mais precisa na adaptação curricular. Como eu vou avaliar esse aluno? Da onde eu tiro recursos para avaliação? Primeiro, a gente tem que entender a melhoria dele, né? Então, para isso, os professores vão dar vários tipos de avaliações e instrumentos de metodologia para ver aonde que para ele vai ser significativo para ele poder aprender.
O aluno aprende para a vida, né? Ele não aprende para ele. O aluno que ele tem que se adaptar ao meio, ele é qualquer motivo para ele é um motivo para ser um novo cidadão. Então, tudo que ele aprender, ele vai mostrar para o mundo. Então, a gente, com essas habilidades que eles estão sendo retomadas nas salas de recurso, isso vai fazer com que ele seja um menino participativo da sociedade, no mundo do trabalho, né, numa prova de Enem, uma prova de vestibular. Por que não, né? Nós temos vários alunos, né, autistas que estão dentro de vestibulares, né, que já fizeram vestibulares, são graduados. Deixa eu voltar aqui um pouquinho. São graduados e estão inseridos na sociedade. É isso que a gente precisa entender, né? Que eles estão aí e a gente não adianta olhar, não olhar. Pelo contrário, é um olhar diferenciado. Quando a gente fala de adaptação curricular, a gente fala cuidar. Cuidar. Bom, aqui eu vou dar uma resumida para a gente não ficar muito, né, lendo os slides, que ele vai ficar para você atividade. O cuidar é nada mais, que a Thelma fala, é o cuidar do olhar, né? Cuidar das emoções. Toda vez que eu falo para qualquer pessoa, precisa ser um aluno para adaptação, não. Que ele não consegue, ele não é capaz, isso ele leva até a vida adulta e ele continua não sendo capaz. Então, a partir do momento em que ele tem um projeto de vida, em que ele tem uma vontade de algo, incentive, vai atrás. Não seja aquele professor que fala: ah, esse daí, coitado, esse não consegue aprender. Como consegue aprender? Que tipo de aprendizagem ele tem? Você já procurou saber? Ele consegue aprender. O aprendizado dele é diferente do seu, mas ele consegue. E isso pode lhe trazer muitas coisas boas. Então, a gente tem que olhar, sim, o emocional do aluno, a gente tem que conversar, a gente tem que tirar dúvida, a gente tem que incluir entre os pares da sala e, principalmente, eu acho que trabalhar junto com os nossos pares colegas, com os nossos pares da sala de recurso, com nossos pares da educação especial, seria o ideal para esse momento que a gente está passando, principalmente pandemia, que está sendo muito mais difícil não só para nós, como para eles também. Bom, eu trouxe a competência específica da área de humanas para adaptação. Então, quando você vai fazer um plano, você vai ter que pôr uma competência, certo? Identificar e combater as diversas formas de injustiça, preconceito e violência, adotando princípios éticos, democráticos, inclusivos e solidários, e respeitando os direitos humanos. Essa é a competência básica da área de ciências humanas e de todas as áreas, onde a gente vai fazer adaptação curricular, colocando essa competência como uma das essenciais para pensar, ok? Vamos passar aqui, voltou. Vamos lá. E as habilidades, eu coloquei algumas, né, do segundo bimestre, as habilidades elencadas pela Seduc essenciais, uma do nono ano para história, uma de geografia para a primeira série, uma de filosofia para a primeira série e uma de sociologia para a primeira série também, onde nós vamos trabalhar nosso plano de ensino, nosso roteiro e nossa agenda, tá? E quem trabalha em escola de programa de ensino integral, isso é colocado provavelmente na guia de aprendizagem, ok? Bom, a atividade. A atividade que eu falei que ia ser mais demoradinha, por isso que a minha fala tá mais curta. Imagina se tivesse comprida, né? Nossa, eu não aguento mais eu falar. Bom. Vão três PDFs para vocês, tá? De história, mas também engloba toda a área de ciências humanas, sobre TA, DI e altas habilidades, tá? E mais a bibliografia cedida pelo pessoal da Educação Especial. O que que a gente vai fazer? A gente vai montar uma aula, caso já tenha melhor ainda, uma aula, um projeto
que vocês fariam, vão, irão fazer a escola de vocês e vão escrever nesse formulário e enviar para mim. Esse formulário eu quero mostrar para o pessoal da educação especial como os professores de humanas trabalham com essa parte que eu acho que é tão esquecida e a gente só lembra quando aparece um na nossa sala. É muito louco, né? A gente esquece porque, na minha sala não tem. Né? Ah, mas a minha sala tem. Ah, então o que que eu vou fazer? Não. Eu acho que pode não ter na minha sala, mas eu preciso ter essa consciência que ele vai para minha sala, ele vai para minha aula e eu vou ter sempre, cada dia mais, tá? Lembrando que as adaptações descritas são das disciplinas de história, como eu falei para você. Mas eu quero que você use a sua sensibilidade, mais a leitura do texto e a bibliografia, e não copie o que está lá de história, porque é plágio, né? Primeiro que é plágio, e segundo que aquilo lá que está lá já era, né? Eu acho que vocês têm muita criatividade e dá para a gente fazer muita coisa legal. Porque depois a gente também, no ATPC, na próxima, a gente vai com certeza falar, não de um por um, porque não vai dar, mas aí a gente vai conversar um pouquinho da onde vocês tiraram essa adaptação, ok? Deixei dois vídeos que vão ajudá-los muito, de duas especialistas de educação especial também, que não é pessoal da diretoria, mas é vídeo do YouTube, mas que eu achei muito interessante, que dá para a gente trabalhar quando a gente estiver fazendo essa aula, ok? Bom, aí. Opa. Vamos lá, volta um. Próximo ATPC. De frente com a Vivi de novo. Quem fez a web, eu acho que todos gostaram. A gente conversou. Acho que antes de começar, a gente conversou um pouquinho. Depois a gente começou, ficou mais sério. E cada um falou um pouquinho das boas práticas, falou do sentimento, né? Fizeram a leitura inicial. Eu acho que foi tão gostoso olhar para a carinha de cada um, ver que tá todo mundo muito bem. Isso deixa a gente um pouco mais aliviado. Bom, a live espero que seja pelo Teams, né? Eu agendei para o dia 18, uma terça-feira, que eu preciso ver direitinho com vocês o horário em que a gente faça em dois períodos, para os que me enviaram os e-mails e concordaram com a participação, eu vou chamá-los e aí a gente já agenda, tá? Então, os assuntos serão, né, sobre esse ATPC de hoje, e outros assuntos pertinentes da disciplina, porque a gente quer saber também sobre geografia, sociologia, filosofia, história de outras pessoas sem ser a Viviane aí, tá? Para terminar, eu coloquei a Frida, né? Apaixonada. É uma vida muito sofrida, né? Sentimental, física, tudo isso, né? Aos 6 anos ela sofreu, ela teve poliomielite, pois aos 18 sofreu um grave acidente de ônibus, que debilitou muito, né? É uma tutora. E aí o que que ela dizia? E eu deixo essa frase para, acho que para a gente pensar e para a gente colocar para dentro do que tudo que nós conversamos hoje. Para que preciso de pés quando tenho asas para voar, não é? Nós somos assim. E eles também, com certeza. Gente, bom descanso. E agora é estar com vocês aí para fazer o formulário, para fazer a atividade. Eu acho que ainda tem bastante tempo de adaptar para fazer hoje, que são 3 ATPCs. Caso não dê para fazer hoje, vocês me avisem, a gente dá mais uma semaninha, mais um tempinho aí. Não, acho que não dá mais uma semana, mas uns 2, 3 dias dá para dar. Mas faça uma coisa legal, uma coisa que vocês vão usar mais para frente, que vocês tenham para você como um portfólio, tá bom? Um grande beijo a todos e a todas e agradeço por me escutar mais uma vez. Abraço. Terminando é por aqui. Fechar aqui. Um beijo para todos.